No dia seguinte... Estamos a todo vapor. Eles ainda estão subindo as coisas. É tudo móvel para montar. Aqui já colocaram onde vai ficar a cama. Nossa, escafale. Ai, gente, é muita tranheira. E o quartinho da neném. Oi, Isabela. Aqui é a televisão. Aqui é onde vai ficar o guarda-roupinha dela e o becinho. E a cômoda a gente vai deixar de cá. Aí vai ficar um espacinho onde tá essas coisinhas aqui. Vai ficar um espacinho pra ela brincar. E não é a nona não, mas faz tchau, tchau. E o beijo. Ah, que delícia. Nós estamos impressionados com a eficiência dessa empresa, sabe? Eles embalaram as coisas muito bem. O jeito que eles colocaram a logística deles para trazer a mudança, para descer a mudança da casa. Eles desceram uma escada elétrica, que eu vou deixar passando aí no vídeo. Gente, eles, assim, estão top 10 até agora. Assim, não tem nada para reclamar. O jeito que eles embalaram as coisas, nem eu, com todo o cuidado que eu tive para embalar, não conseguiria, sabe? Lógico que eles têm as coisas certas, né? As ferramentas certas. Mas estamos bem impressionados. Como eles embalaram o espelho. Eles escreveram espelho, colocaram esse olho gigante aqui. Achei super engraçado. Amor! Oi. Coisa. Porta botilha. Caminhão, eles estacionam. E a Júlia tá ficando aqui no banheiro porque... Ai, vem, deixa a Júlia aí. É porque o cara tem medo de cachorro. E ela tá ficando aqui no banheiro, a gente fecha a porta. Vem, Isa. Vem, senão o rapaz vai chegar. Vem. Vamos lá ler a historinha. Vamos lá ler a historinha. Uma eternidade depois. 5h20 da tarde por aqui, gente. Já correu muita água aqui nesse rio. Nesse mar de bagunça, já correu muita água. Eles já foram embora. Montaram os móveis principais, né? Os maiores, o armário, as cristaleira. A mesa que eles tinham desmontado ela toda, os pezinhos, tudo, eles montaram de novo. Os quartos, vou virar a câmera para mostrar para vocês. Desculpa a escuridão aí, mas a luminária tá lá, bem no finalzinho, e para mim chegar lá, tem que escalar essa montanha. Então aqui só para mostrar para vocês como é que tá a situação, tudo caixa, isso aqui que tem que abrir e colocar no lugar. Então aqui ficou parcialmente ajeitado assim, não vai ficar desse jeito. A Julie tá aqui super nervosa, gente, porque ela agitou demais. E daqui a pouco eu vou mostrar uma peripécia que ela fez e não deveria. Mas tá tudo bem. A máquina tá trabalhando lavando roupa. Aqui no banheiro, a única coisa que a gente colocou foi esse armário aqui do banheiro. Ele é suspenso, mas a gente vai só colocar uns pezinhos, adaptar uns pezinhos ali. E ele vai ficar aqui pra mim guardar os produtinhos. No quartinho da neném, essas coisas aqui vai sair, né? Esse detino móvel vai sair. A gente vai colocar aqui só os brinquedinhos dela. A cômoda ficou de cá, ainda vou colocar o espelho, colocar os nichos. O guarda-roupinha dela ficou nesse cantinho aqui. E o becinho aqui, que ficou perto do aquecedor. O maridão acha que não é uma boa ideia, porque ela é calorenta. Mas vamos rever vamos ver isso direitinho e qualquer coisa a gente muda. Então ficou assim. Daqui da janela, essa é a visão do quarto, né? Aqui é o guarda-roupa.
Aqui eu... Ela tá no meu quarto lá brincando. Aqui é o becinho dela, ali a cômoda e aqui vai ser a área dos brinquedinhos dela. E por último, mas não menos importante... Por último, mas não menos importante, aqui ficou o nosso quarto, a cama coube perfeitamente, perfeitamente. A gente consegue até abrir aquela janela, pasmem. Era uma coisa que eu achava que não ia abrir mais, porém o espacinho ali dá pra abrir. A TV vai vir pra cá, né, porque não vamos ter mais sala de TV. Aqui embaixo a gente vai colocar algum móvelzinho, vamos ver ainda. Aqui ficou a nossa caceteira, né, que chama cômoda. Vai ficar as nossas roupas de gaveta. E aqui fica o espelho. Aqui embaixo eu tô pensando em colocar um puff ou uma poltroninha, não sei ainda. Alguma coisinha aqui, tá bom? Então ficou esse espacinho aqui ainda. Então essa é a visão dessa parte de cá. Ficou um bom espaço aqui ainda, gente. Eu achei que o quarto era pequeno, mas me surpreendeu. Estamos todos bem cansadinhos, a neném, a mamãe, o papai e com certeza os rapazes também que estavam trabalhando. Eles já foram embora, né? Agora eles ainda têm que enfrentar aí 4 horas de viagem para até chegar em Pescara, que eles são de lá. Na verdade, da cidade vizinha, mas lá pertinho. E, gente, um dos rapazes, ele estava com medo da cachorrinha, né? Da Julie. Na verdade, ele tem medo de cachorro no geral, né? Oi, amor, ele bateu a cabeça. Ele tem medo de cachorro. Então, o que a gente fez? Trancou não, deixou a Julie no banheiro ali com... Né? O banheiro é claro, é um banheiro arejado. Espera, amor, hein? Vem brincar com a Lola. E aqui é até o banheiro. A gente deixou ela aqui e ela ficou de boa. Enquanto a gente estava na casa. E depois a gente saiu para almoçar rapidinho. A gente foi até aqui no McDonald's rapidinho, porque ia ser vapt-vupt. Os rapazes também foram almoçar. E aí nós deixamos a Julia aqui no banheiro, porque, né, se os rapazes chegassem, ela ia estar presa. Se chegasse antes de nós. Enfim, deixamos a Julia aqui porque ia ser uma coisa rápida. E o que, que aconteceu, gente? Ela já estava estressada porque eram pessoas... que ela não conhece, que estavam mexendo aqui em casa e tudo. E ela ficou muito estressada. E acabou roendo aqui o batentezinho da porta. Ela roeu, gente, com os dentes. Essa partezinha aqui da porta. Prejuízo, né, gente? Porque isso aqui a gente vai ter que consertar. Vamos ter que consertar do nosso bolso. É, lógico, não culpo ela... Porque ela é medrosa, ela estava passando por uma situação de estresse e a gente não deveria ter deixado ela presa dentro do banheiro, mesmo com a água, com as coisinhas dela, né, a caminha dela. Ela ainda estava muito estressada, então ela fez o que ela fez. Mas enfim, é uma coisa que se resolve, não é um problema gigantesco. Porém, é mais uma dorzinha de cabeça para a gente pensar. Então, assim, deu vontade de chorar na hora que vi. Mas tudo bem, já passou, a vontade de chorar já passou, porque agora tá tudo certo. Vamos só focar em colocar essas coisas no lugar durante essa semana. Se Deus nos abençoar, e Ele vai nos abençoar, com fé em Deus, a gente vai conseguir. A minha meta da semana é deixar tudo pronto o mais rápido possível pra gente começar a vida, continuar a vida, né? Então foi esse o vídeo de hoje, pessoal. Mostrei aí o que eu pude mostrar, porque a neném também ficou bastante no meu celular hoje, devido, né, a ter que interter ela de alguma forma. Então, gravei pouco pra vocês, me desculpem, mas é o que deu pra gravar. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse pouquinho da nossa mudança aí com a gente. Um big beijo! E fiquem com Deus! Tchau, tchau! Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. E um beijo.